Oi. A gente aqui para falar para vocês sobre as novidades da Repare o Dia de hoje. Primeiramente, meu look de hoje, né, gente? Hoje eu estou no estilo que eu gosto muito. Estou no estilo da Onze, da Jane, da On, da Eleven, da Millie Bobby Brown, Stranger Things, né, gente? Amo demais o estilo dela, o jeito dela. Eu acho ela uma atriz sensacional. E a personagem dela eu amo muito também. Então, né, gente? Estou aqui com um vestidinho xadrezadinho inspirado nela, né? Porque ela tem essa pegada na série. É o xadrez, né? Que carrega bastante episódios com ela. Então, por isso que eu vesti esse vestidinho xadrezado. É uma coisa de 1980, né, gente? Porque Stranger Things se passa na década de 80, né? Então, eu tô com essa pegada. E tô aqui também com esse tênisinho, né, gente? Que ela usa vestido com tênis, né? Esse tênisinho baixinho e de meia e tudo mais, né? E então, né, gente? Tô nessa pegada de Millie Bobby Brown. Compartilhar com vocês também, né, gente? Chegar mais aqui. Tô aqui com esse cabelo. Esse cabelo natural, né, gente? Cabelo natural da 11, né, no Stranger Things, né? Coloquei aqui um brinquinho assim, bem levinho, porque ela é assim, bem serena, né, gente? Bem natural. Um batomzinho bem fraquinho, pintei a sobrancelha, passei protetor solar. É, tô com o sinalzinho que a minha irmã Pri me deu. Passei um esmalte amarelo ontem, gente. Olha só que lindo, da Drica. Comprei na RM. É um esmalte antigo meu, mas olha só como é que ele tá lindo ainda, né? Então, né, gente? Pera aí que eu vou pegar aqui um negócio. Já volto. Opa. Vocês, né, gente? Primeiramente, uma reflexão para o dia de hoje, né? Acender o brilho do próximo, a luz do próximo, não apaga a sua. Pense nisso. Eu vou ler um pensamento aqui do dia também, gente. Hoje é dia 3 de maio de 2023, quarta-feira. Vamos lá. Procure não ler coisas desagradáveis e tristes, escândalos e desastres. Leia e pense somente o que é bom e puro, belo e verdadeiro. Afirme a si mesmo que estes são os únicos estados dignos de Deus e do homem. Não converse sobre suas doenças, dificuldades ou pobreza. Quanto mais falar nisso, mais agravará. Converse apenas sobre fartura, saúde, viva com otimismo e alegria. Isso aqui serve até para mim, gente, porque eu tenho costume de falar para vocês todo dia que eu tô passando, de lupus, essas coisas do tipo, então serve para mim também. Então, né, gente? Hoje o dia tá fresco, tá gostoso. Resolvi gravar aqui na frente hoje, por estar um tempinho gostoso. Hoje eu tenho que fazer a cartinha da minha irmã Pri de aniversário. Não posso deixar de fazer, né? A cartinha dela hoje. Hoje eu tenho que separar algumas coisas também pra dar pra ela. Tem que terminar uma coisa também que eu fiz pra ela. O que mais, né, gente? Temos de novidades para o dia de hoje. Hoje tem que guardar minhas roupas. Hoje eu que faço a janta, gente. Arroz e um bife, né? Eu quem vou fazer. O que mais temos de novidades, né, gente, para o dia de hoje? Olha, hoje eu tenho que terminar a rede social também, porque ontem fiquei em avulso, né, gente? Não deu tempo de eu terminar, porque eu tive que assistir La Casa de Papel, mas eu vou terminar hoje. Tem que terminar a rede social, tem que fechar as músicas para o aniversário da minha irmã Pri também. Tenho que. O que mais temos de novidades, né, gente? Guarda-roupa, eu já falei. Fazer cartinha, eu já falei. Então, né, gente? Eu vi e aprovei do dia de ontem. Vou falar pra vocês. Tava demais, né? Eu vi uma entrevista, né, do Finn Wolfhard no Jimmy Fallon. Ele falando sobre seus personagens que ele já fez e tudo mais. O Miles, o Mike, o do novo Caça-Fantasmas também, né? Daí eu vi, né, gente, o trailer do Caça-Fantasmas, né? Sem Limites. Que é o Finn Wolfhard, ele faz um personagem lá, que ele é um dos netos dos personagens antigos, né? Do primeiro filme que teve. É bastante interessante. E eu vi também Taylor Swift, né, gente? Mine, com legenda, né? Pra tentar aprender um pouquinho as musiquinhas dela também. Everybody, Mine. Muito legal esse clipe dela, porque os pais dela estão ali sofrendo, brigando. E depois isso acontece com ela também, né? Com ela sendo ela adulta. Muito legal, né? Então, é isso, as novidades da Repare o Dia de hoje. É isso.